Olá a todos, eu sou Josh Cavallo, estou na minha casa em Adelaide. Há algo pessoal que preciso compartilhar com vocês. Sou jogador de futebol e sou gay. O vídeo foi publicado nesta quarta-feira no Twitter do meio-campo Josh Cavallo do Adelaide United, time da principal liga australiana. De acordo com a imprensa local, ele é o primeiro jogador de futebol ainda em atividade a sair do armário no mundo. All I want to do is play football and be treated equally. Tudo o que quero fazer é jogar bola e ser tratado igualmente. Estou cansado de tentar jogar o melhor que posso e viver essa vida dupla. É cansativo, é algo que não quero que ninguém experimente. It's exhausting. It's something that I don't want anyone to experience. O jogador de 21 anos recebeu comentários de apoio nas redes sociais, tanto de colegas de equipe, como da liga que disputa e da Federação Australiana. Apesar de popular em todo o mundo e do grande número de atletas, poucos jogadores de futebol assumiram ser homossexuais, preferindo anunciar depois da aposentadoria para evitar comentários homofóbicos vindos das arquibancadas.